Eu vou vencer, mano. Eu sei disso. A Bíblia diz que a gente já é mais que um vencedor. Eu não tô aqui passando frio, perdendo sono. Porque eu tenho um propósito, eu tenho um sonho a realizar. Embora que as pessoas não estejam comigo, torcendo por mim, mas lá em cima tem Deus lá em cima por mim. Deus está torcendo.